aqui pra ajudar. Vamos perguntar aqui. Vamos perguntar aqui quem é. Ah, isso aí. Ah, perguntar pra eles. Italiano, não sei se é italiano. Mas quem sono? Tifosi del Paris Saint-Germain. Ah, sono francesi. Sì. Ah, non c'è niente italiano qua. No, perché sennò finisce male. Ah, no, per capire, perché sì, non capire. Ciao ragazzi, certo. Ciao. Allora, mi hanno detto, i ragazzi mi hanno detto, perché non ho ripreso, perché non ho permesso. Il Paris Saint-Germain è qua a Milano a comemorare lá o jogo, não começou a jogar ainda, mas eles estão aqui já comemorando. O francês veio aqui na Praça do Duomo fazer casino, como eles fazem lá em Paris, que aqui a gente não costuma fazer isso. Mas olha o que eles estão fazendo, esses caras não são italianos, são franceses. É, são os torcedores do Paris Saint-Germain. Olha que palco! São tudo francês, não são italianos. Vamos ver se a gente pega. Aqui tem um aqui com a bandeira do Paris Saint-Germain. É o Paris Saint-Germain. Basta. Eu não gosto de casino. Não sei, tirando onda aqui. Só que, olha aqui, vou mostrar pra vocês a tropa de choque. Não, tá aqui.